Entrou, vai bater direto, bateu direto pro gol, bateu pra fora, tiro de meta pro Internacional. E hoje você vai curtir a louca e divertida história da suicida da Lapa. Hoje, depois de Cacete e Planeta em As Cariocas. Olha uma barreirinha de dois. Isso não é nada, só atrapalha.